A TV Itinet está recebendo Iane Dutra, ela que é carirense sergipana e ganhou o título inédito de Miss Agro Brasil 2023. Sem dúvidas nenhuma, representou muito bem a cidade de Carira, o nosso estado e também a região Nordeste, visto que ela foi a única candidata de nossa região. Iane, seja muito bem-vinda à TV Itinet. Muito obrigada, Thaís. É um orgulho imenso estar aqui hoje na Itinet, podendo contar um pouco sobre esse concurso, a minha experiência, poder ser a única nordestina a trazer esse título para cá. Eu queria que você começasse, Anne, fazendo um resuminho de como é que você se inseriu nesse mundo agro. Minha história com agro vem desde a infância. Eu sou uma parte de uma sucessão familiar. Perdi meu pai aos 12 anos de idade. Demos continuidade aos trabalhos dele através da lavoura de milho, pecuária. Hoje, meu maior engajamento é na pecuária, é onde eu quero assim realmente construir o meu legado. Venho me especializando mais ainda em melhoramento genético, para fazer um animal com mais qualidade, uma pecuária moderna aqui para a nossa região. Tenho planos de fazer meu primeiro leilão de gado ano que vem, fé em Deus. E assim, dar continuidade à minha vida no agro, com o título de Miss agora, né? Mas com outras responsabilidades também. Todos os negócios da sua família são justamente lá na cidade de Carira? Isso, na cidade de Carira. Estou entendendo. Iane, como é que você tomou conhecimento desse concurso, né? É o primeiro ano que acontece esse concurso. Eu tenho certeza que diante do sucesso, principalmente aqui, né, no estado de Sergipe, divulgamos bastante, teremos outras edições. Como é que você tomou conhecimento desse concurso e por que você decidiu se inscrever? Hoje a gente tem um fator que facilita muito, são as redes sociais, né, que atrai interações ali, conhecimento. E aí eu já tinha uma amiga lá no Paraná, que eu conversava com ela sobre questões profissionais. Sim. Ela é bem engajada lá na região dela, trabalha com gestão de pessoas, que é a Tabata Stock. E acabou que ela conheceu a organizadora do concurso e estendeu o convite para mim, ela Sim. que me indicou. E aí, conversando com a organizadora do concurso, eu vi que seria um concurso que não trataria somente de beleza, sim, sim. mas de mulheres realmente engajadas com o agro, com toda uma experiência ali ligada a isso, e foi o que mais me chamou a atenção e me atraiu. Aí você disse, pronto, vou me inscrever. Qual que você acha que foi o grande ponto de destaque do concurso, né, em relação a você, para justamente ter tido a preferência dos jurados, digamos assim? Eu digo assim, todas ali são merecedoras, Sim. todas se prepararam durante 4 meses, tivemos mentorias semanalmente, cada uma com sua particularidade e realmente assim, acho que a questão da história foi o que pesou mais no concurso, quem entregasse a sua história de vida de forma mais verdadeira e tudo, foi onde os jurados identificaram quem seria a ganhadora do concurso. Bacana demais, Iane. Esse concurso aconteceu na cidade de Cascavel, no Paraná. Após a divulgação do resultado, você ainda ficou lá, mas o seu retorno para Sergipe, mais de perto, né, para o seu município, o município de Carira, foi marcado por muita festa, carreata, fogos. Eu achei bacana demais. Como é que foi para você, né, ser recebida daquela maneira pelos seus conterrâneos? Acho que a melhor parte do concurso, além da vitória, foi ter essa receptividade, né? Eu não esperava, assim, a felicidade foi imensa. Até hoje, assim, venho agradecendo muito as pessoas que fizeram isso por mim. E ajudou mais ainda a destacar o nosso sim, estado. Sim. Porque as pessoas do Sul, candidatas, juradas, ficaram, assim, realmente me parabenizando por essa conquista, justamente por ver esse carinho das pessoas comigo quando eu cheguei. Como é que está a sua vida, né? Movimentada, eu acredito, depois desse concurso. O que é que já mudou? O que é que você ainda espera que esse concurso possa trazer de frutos para você? Minha rotina já mudou totalmente, né? Como você vê, entrevistas, tem toda uma programação e tudo para cumprir. E para o futuro, eu acredito assim, que eu abri portas para muitas mulheres. Eu quero que outras mulheres se espelhem na minha experiência, de que elas também podem chegar lá, também podem alcançar esse título. Eu já quebrei alguns paradigmas por eu ser nordestina, chegar Sim. lá, conquistar esse título, onde é uma região que tem hegemonia
dos títulos de Miss, né, que é o Sul e Centro-Oeste. Então, acredito assim que as mulheres podem acreditar mais em si e chegarem lá também. Sem dúvidas, né? A sua conquista, o seu título, eu tenho certeza que vai servir de muita inspiração para outras nordestinas e principalmente, né, sergipanas. Eu tenho certeza que ano que vem vai ter muita sergipana participando, né, concorrendo nesse concurso. E Anne, tem mais algo que você queira ressaltar? Estou aberta assim, às mulheres, querendo ou não, hoje eu estou representando elas, as mulheres do agro. Quem quiser conversar comigo, me procurar, trocar experiência. Então, hoje eu sou assim, um papel importante, acredito, nessa, tanto no agro como em representar as mulheres. Então, podem vir até mim, estou feliz demais, claro, né? E quero poder ajudar outras mulheres também através do meu título. E a gente também, né, fica feliz de ter uma sergipana, uma mulher de nossa região, representando muito bem o nosso estado, a nossa região. Parabéns, Anne, faça um excelente reinado. Muito obrigada, Thaís. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. As imagens são de Frederico Delice e aqui Thaís Cristina para a TV Itinete.